E, gente, olha, eu vim limpar a geladeira. Olha como é que ela tá toda suja. Olha, eu vou limpar ela. Eu botei a ração do gato aqui, porque a porta não quer ficar aberta. Eu vou limpar ela. Olha como que ela está muito suja, porque eu entornei gelatina. Aí, pra mim não limpar só essas partes aqui, eu vou limpar tudo, porque eu também sujei ali de gelatina. Entendeu? Mas é isso. Vamos começar. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at any. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard, or live at my pace? You're only young once, yeah that's... Então, gente, já tirei a luvinha. Olha. Agora eu vou secar ele. Não, eu vou sair, né? Eu vou passar o creme, o gel e vou fazer a liguinha. Não sei como vou fazer ainda, mas é isso. Vamos lá, né? Pra ver como é que eu faço. Gente, como vocês podem ver, ele tá bem grande, olha. Tá bem grande. Olha, é isso aí, daqui a pouco eu volto pegar. Aí eu vou ficar ali, fazendo a limpeza. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt... Gente, olha, ficou assim, ó. Ficou meio torto. Ficou. Nossa, tá escuro. Ficou meio torto, gente. Ficou. Eu acho
ficar assim, porque eu tô com paciência pra fazer outro não. Vai ficar assim pelo menos por enquanto. Aí eu vou amarrar e vou botar o Beka, calma aí. No final. Eu tenho que colocar. Basta, tá na cama aí. Agora ele vai pegar o Mega. Ui, dói. Agora eu tô rindo na cara de... Mas ela estava lá na cozinha. E a cozinha era de dentro da sala. Isso. Agora a gente pega uma escova. Vou passar o gel. Ai, o gel tá acabando. Agora tu rende pra mim, né, cara de pau, que você é.
filha minha, eu já disse. Eu não quero você perto do meu chão. É melhor do que ir para uma Marcela. Eu tenho uma dica muito esperta. Ela pode pegar você assim. Mas eu também já estou mostrando muita experiência. Eu já consegui dar um jeito, mal salgado para você, vai ser mais fácil. Não me chama de uma salada. Olha, tá vendo? Você não está dando. Eu estou dando. Tá dando jeito, sim. Tá dando muito jeito no casamento. Mas faço mesmo. Só com paciência pra fazer outro. 3 dias depois. Ficou assim, gente, olha. Botei a roupa, o cabelo ficou assim. E é isso, gente. Espero que tenham gostado, tá bom? Se gostou, já deixa o like, se inscreve no canal, aperta o sininho de notificações, que é muito importante, tá bom? E comenta aqui embaixo se vocês estão gostando do vídeo, se vocês gostaram do vídeo, tá bom? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!